Fala galera, Toy Master falando aqui, estamos aqui para mais uma live no canal. Bem-vindos aí, Itaniel Souza, membro do canal. E aí, o primeiro comentou ali foi o Pen, beleza, Pen? Lipe Alone, e aí mano, como vai? Bem-vindo aí. Tamo junto galera, muito obrigado por estar presente aí. Espero que vocês tenham tendo uma ótima noite. Quem quiser vir aqui para Twitch, exclamação Twitch, venha para cá. Hoje eu vou jogar pela primeira vez Resident Evil 7, então vamos ver aqui. Display language, voice language, já tem inglês, display, português, Brasil, com legendas, text. Eu vou deixar no padrão, e sempre quando eu mexo nessas coisas aqui, o jogo fica muito escuro, então, ajusta a área de acordo com... Muito obrigado, Francisco Moro! E aí, meu querido? Meu querido, Chico do QM, que é aqui. Bem-vindo aí, mano. Ajusta a área de acordo com o tamanho dessa tela, tá certo? Ok, se você começar a passar mal, ok. Opções. Primeiro, preciso ir em gráficos. Ela cheia sem borda. Isso, por favor. Opa, perfeito agora. Agora estou vendo perfeitamente. Tinha que ver. Ei, Ângelos, você é pequeno dublador? Como que vai? E Carol? E aí? Ângelos, de novo? Beber água, velho. Salve todo mundo do YouTube aí, galera. Tamo junto aí. E Miguel, como vai, mano? Salve, meu querido. Bem-vindo aí, cara. Saudade de você, pô. Nunca mais apareceu. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. É que eu também tô fazendo live tarde, né, cara? Aí, você dorme cedo. Configurações, não. Ok. Então, vamos parar essa música e vamos iniciar. Sem enrolas, cara. Vamos iniciar. Assim, eu nunca joguei Resident Evil 7, cara. Eu nunca... Quer dizer, o máximo que eu joguei foi o VR. Eu testei uma vez... No lugar que eu fui, mas que era no shopping, testei o 3D, né, mano? Mas fora isso, até nada, tinha nada a ver com o jogo. Tá ligado? Então, deixa eu ver aqui. Acabou-se. Iniciar o jogo. Caramba. Tá bom. Ah, é normal. Não é possível alterar a dificuldade no meio do jogo. Ok, vamos normal então, cara. Curioso pra ver o que é esse jogo. A live vai ficar gravada. A live deve ficar gravada no meu. Ok. Uma filmagem. Né? Eu esqueci o nome dessa moça. Olha esse olho, cara. O Ethan, vendo imagem. Essa webcam é a minha, cara. É a minha webcam, igualzinha. Uma coisa que é sempre estranha é os dentes dela. Mentiu sobre o quê? Putz, aí lascou. Aí que o cara vai mesmo, né? Aí que o cara vai mesmo. Atrás. Mas já viu a história? Não, também não. Hey, it's Ethan. Oh, hey. Nunca joguei com ele. You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. Ah, é Mia o nome dela. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolby, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Olhar em volta. Valeu, Akashi, por R$2, cara. Deixa eu ver se consigo pausar aqui. Já vi que o Ethan é o cara mais mágico que eu já vi. Valeu, mano. Tamo junto. Deixa eu ver uma coisa aqui. É o
cara mais macho que já vi. Então, basicamente, ela teve um... O que eu entendi até agora. Valeu, Bruno Santos, por um real. Teve aquelas duas filmagens. Uma dela mandando beijos pra ele e tal, falando que tá com saudade. E a outra falando pra ele ficar longe, que aconteceu alguma coisa estranha. Então, eu imagino que teve um tempo entre aquelas duas filmagens. E aí, ela mandou a primeira filmagem, desapareceu. E depois de muito tempo, mandou a outra filmagem. Né? E ele pensou que ela tava desaparecida, depois ela apareceu de novo, ela tá viva e tal. E ele achou que foi um tipo de código, tipo, venha me buscar. Então, acho que é isso. Deixa eu dar uma olhada nos gráficos, mano. E Lucas e Lucas, muito obrigado por R$2, cara. Tamo junto, hein? Boa noite que tá chegando aí no... Galera, essa live, eu vou prestar bastante atenção na história, tá? Então, você me perdoa aí caso eu não responda a vocês, beleza? Gráficos, eu nunca vi essa história. Jamela Sem Borders. Campo de visão. Mano, pega tudo no alto, véi. Obrigado. Tá de campo. Aí eu vou ter que voltar lá pro... O menu, cara. Pra poder colocar coisas do gráfico. Deixa eu ver. Ups. E tá meio zoadinho, parece. Sei lá. Valeu, Matheus. Mandou um real, cara. Eu não vi, não, esse superchat. Ah, valeu, mano. Tamo junto aí. Obrigado. Deixa eu ver. Sombras dinâmicas ligado. Caixa de sombras ligado. Danana. Slim Flare. Bom, deixa eu ver aqui. Ó, coisas desligadas, cara. Que esquisito. Ligado, ligado. Aberração cromática. Espaço de cores. Deixa que tá. Qualidade de iluminação. Alto. Tô com uma 1080. Tô com uma 1080 Ti, mano. Tá louco? O bagulho tem que estar no alto. Bom. Sei lá, cara, vamos continuar. Olha os gráficos, cara. Olha só as texturas como tá zoada. Meu Deus. Ah tá, tem como sair. Ok, vamos sair. Iniciar jogo. Tira as opções. Deve dar. Gráficos. Nossa, tá zoadão, velho. Deixa eu ver. Modo de tela, janela sem borda. Muito alto. Ele não tem tipo médio e ultra? Que merda, tem que fazer um por um, velho. Ai, ai, viu? Muito alto. Ok. Foco de movimento ligado. Direção de efeitos alto. Fundo de campo ligado. Qualidade de texturas das sombras muito alto. Sombras dinâmicas ligado. Ok, ligado. Aqui tá tranquilo. Tá. Bloom. Ligado. É, isso aqui eu já sei o que é. Fazer iluminação volumétrica. Deixa eu ver reflexos. LOL, olha a diferença. Suspensão superficial ligado. Cara, não sei nem porque o jogo veio com configurações zoadas assim. Beleza. Deixa eu ver. Vamos continuar agora, que eu acho que agora vai melhorar. Paciência, hein, Master? Por quê? Foi de um mês. É, nem me lembra. Esse é 4, como vai? Tá, vamos pular. Tem como pular, né? Ah, velho, fala sério. Não tem como pular, não? Oh, Deus. Como assim você nunca jogou? Eu nunca joguei. Ué, tô jogando. E aí, Hayato? Fazer live hoje? Master botou a qualidade, tudo no Master. Tudo no Master, é, mano. Tá, né? E aí, Omega Mal, como vai, mano?
Vindo aí. Cara, não tem como pular o... as cutscenes? Acabei de ver isso, cara. Que enrolação, tchau. Valeu, Fábio. Ele, igreja, bem-vinda. Ah, entendi. Tem todos os botões aí. Ah, já tentei já, mano. Felipe Aluni falou que não tem como. Vai jogar isso no VR? Tá louco, velho. Joguei no VR uma vez só. Eu testei há muito tempo. Aqui no shopping, quando... Hey, it's, Oh, não. Apertei start, não acontece nada. Será, né, cara? Yeah, no, I'm good. It's Mia. She's not dead. Nossa, no reset não tem como pular cutscene. Que merda, velho. Todo jogo tem que ter como pular cutscene, cara. Isso é uma idiotice. Porque por mais que o jogo tenha história, muitas vezes você tá jogando pela segunda vez, cara. Se você não quer ver cutscene, você não quer, você não veja. E aí, Ryzinho, muito obrigado por R$1, cara. Tamo junto. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Leva até as meia-noite, eu acho. Cara, ainda tá zoado as texturas. Que porra, o que é esquisito? Não tá zoadinho? Ok, né? Bem esquisito. Tô entendendo, não. Tá melhor. Pelo que me parece. This is the place. Não sei, tá meio estranho. Beleza, vamos continuar. O anti-aliasing tá zoado pra caramba, velho. Deixa eu ver aqui. Valeu, Ninja! Ah, a escala de resolução tá zoada, né, mano? Eu tô vendo que a resolução tá baixa, mano. Valeu, Lipelone! Imagina a agonia dos speedrunners dessa parte. Não, mas speedrunner não faz diferença, porque, tipo, como todo mundo... Ah, é isso, cara. Por que tá zoado assim, cara, meus gráficos? Escala de resolução, por isso, mano. Deixa eu ver se 2 fica de boa. É isso mesmo, cara. Ah, mano. Ui, agora sim. Tá louco. Valeu, Miguel Albuquerque, por R$2, mano. Acho o gráfico do reset mó zoado. Ah, não é zoado não, cara. Agora tá legal, olha. Não, tá louco. Agora sim, mano. Coloquei logo 2, porque... tá aguentando de boa ali, ó. 60 FPS, tá vendo? Tranquilão. E chegamos numa mansão. Mansão maromba. Que merda. Vai lá. Só que a textura, pra mim, ainda tá... não sei se é o próprio jogo. O jogo é um pouco antigo também, né, cara? Tá, não consigo abrir. Respondam aí. Caramba. Vamos dar... tem outro caminho? Eu vim da onde? Nem sei de onde eu vim. Eu acho que eu vim daqui, né? Não, tem outro... dá pra andar mais rápido. Acabou, é outro nível. É, Omega Man, é outro nível, cara. Poxa. O bagulho tá rodando aqui, tecnicamente, 2 vezes mais. Tá em que? 2.5K ou 2K? Ó, a textura tá zoada, velho, do carro, ó. Será que é do próprio game isso? Series Garota, episódio 17, proposta de projeto. Entrar em uma casa assombrada de Louisiana. Ah, sim. Junte-se a nós. Li, mano. Li Ryoma. Final. Final emocionou, hein, cara. Deu uma emocionada dos capítulos de Shingeki de hoje, hein.
Pois é, cara. Valeu, Guilherme Pinheiro, por R$ 2, cara. Você vai massa, tá ansioso pra ver você jogar R7. Muito obrigado, mano. Eu falei tão rápido, eu acho que saiu tudo embolado, né? Aceite o presente dela. Aceite o presente dela. Para os besouros. Salve, Master. Estava ansioso pra ver você jogar Risk. O Tilash é um jogo maravilhoso, então é um puta elogio. Eita! Ó, o senhor! Chega aí. Salve, Master. Dois do trabalho. Valeu, BDFF. Muito obrigado pelos R$ 2, cara. Tamo junto, meu querido. Aqui. Um pântano aqui, mano. Às vezes o PC não aguenta. Quase chorei. Pois é, mano. Eu dei um emocionado final lá quando aparece, né? As pessoas. Ih, rapaz. Salve, Master. Adoro o seu trabalho. Continue assim. Ah, isso daqui é um monte de perna de cavalo? Dá uma olhada no casco. Ah, não. Isso aqui é um monte de perna de boi, alguma coisa assim. Porque, ó, tá vendo que tá rachado? A pata. A varão não tem pata rachada, obviamente. Ah, aqui, ó, o boi aqui, mano. Tô vendo, não. Ô, esquisitão. Eita, pô. Valeu, Gistoff, por R$ 1, cara. Minha placa de vídeo é uma 1080 Ti, mano. Ela tem que abaixar. Deslocaliza na Flórida, por isso pântano. Valeu, mano. Eu nem sabia que Flórida tinha pântanos, olha só. Vivendo e aprendendo. Tá. Eu vi o cara vindo pra cá. E ok. Não precisa de dicas, tá, galera? É só se eu... Sei lá. Tá, deixa eu dar uma olhada aí. Cavalo defeituoso. É, né? Ah, vou voltar. Parece que tem nada pra fazer lá, né, mano? Valeu, Zoro. Na Flórida, por isso o pântano. Ah, sim, eu me defendo. Deixa eu ver se tem como correr. Triângulo. Meio de Mia. Deixa eu dar uma olhada. Mia Winters, enviado 18 de julho de 2017. Terça-feira. Osivânia, Fazenda Becker, vem me pegar. Basicamente ela... E-mail que ela... Ah, ela mandou um e-mail. Falando pra ele ir buscar ela. Ih, mano. É assim que você comenta no chat? Sou novo aqui. Bem-vindo por... Muito obrigado pelos R$ 2, cara. Cara, você pode comentar no chat como quiser, cara. Zerei antes de ontem essa delícia de jogo. Valeu, mano. É assim que se comenta no chat? Sou novo aqui. Tá. Deixa eu ver se é o quadrado, bolinha. Acesso rápido. Ah, tá. Beleza. Subi os botões. Ah, sim, corre. Ok, ótimo. Sim, corre. Tá. O jogo não ensinou, né, mano? E Guilherme Rodrigues, muito obrigado por R$ 2, cara. Ô, Master, seu canal é fera, mano. Muito obrigado, cara. Tamo junto. Ah, o jogo não ensinou nem a baixar, e agora ensina a levantar. Zito. Depois que eu já descobri o botão, aí é mole. Aoba, Master, teu canal é fera, mano, parabéns. Muito obrigado, mano. Corvos, coitado dos corvos. Salve para Portugal, Orlando. Tamo junto, mano. É eu. Por que ele não joga no teclado? É, eu posso jogar no teclado. Mas eu sou acostumado a jogar no controle. Primeira pessoa realmente seria interessante no teclado, eu acho. Vocês recomendam você jogar no teclado, cara? Ah, não. Vou no controle mesmo. Vamos lá. Teclado é melhor?
Tem lembrar no teclado. Vamos dar uma testada. Nunca mandou um salve pro Japão, hein, Master? Salve pro Japão, cara. Só que no mouse vai ter essa questão, né, cara? De ficar assim. E aí, vamos ver. E a MacBoy, como vai? Eu vou continuar no controle por enquanto, cara, por costume. Ah, a porta fechou? Merda essa. Legal, né? Não, o mouse não é ruim. O mouse ia ser mais ruim, acho que pra vocês, assim, ficar girando rápido, assim, eu sei. E o controle que eu tô acostumado, né, mano? Tô bem, cara. E Alan Silveira, como vai, cara? Mano, até... Enfim, mas tá jogando Resident Evil 7. Tamo aí, né, mano? Ok. Olha só onde chegamos. Uma foto de alguém. Mais nada. O jogo tá baixo, parece, né, mano? Ah, não tem chave pra isso? Ué? Esquisito. Empurrando as cadeiras. Uma refeição daquelas boa. Cheio de alimentos vivos. Fechei a torneira. Uns alimentos bons. Cadê que as barras? Um corvo. Muito bom fritar um corvo. No micro-ondas. Fazer corvo no micro-ondas, cara. Bom demais. Cara, eu sei mais ou menos o que acontece no final do game. No final do game eu sei mais ou menos o que acontece. Mas no meio do game, não. Perdão. Pigarro. Tá, agora a panela. Que eu tô ligado que vai sair um monte de besouro daqui. Barata. Fuck. Cara, isso daqui é... Ginto, cara. É Big Smoke, muito obrigado por R$2, cara. Salve do Super Xandão. Salve do Super Xandão. Geladeira? Fechar? Abrir? Eu tinha aberto, né? Quadros. Paisagens bonitas. Compraram história com computador. História, computador. Cara, como eu comprei meu primeiro computador? Desde 2013, eu trabalhei na pizzaria do meu tio, né? Juntando minha grana. Desde 2013 lá eu tinha... Não, desde 2000... Eu tinha 13 anos, quer dizer. Foi antes de 2013, né, mano? Bom, mano, eu comprei meu PC por R$2.000 na época. Lembro até hoje. Uma entrada de 800 e dividido em 12 vezes o resto. Pô, aí esse foi o primeiro PC que eu comecei o canal, cara. Eita. Pois é, mano. E depois eu trabalhei de telemarketing. Aí comprei meus... o resto das minhas peças dos outros PCs. E aí foi... E aí foi assim, cara, que eu tive meus PCs. Desculpa eu não ser tão detalhado na história. Porque... Vou ver outra história aqui. Ai, cara, tá louco. Então, basicamente, temos outra foto da Mia aqui. Ok? Cara, por que tanta foto dela, velho? Mano, como pode, né, cara? Realmente a Capcom reutilizou muitas coisas do reset nos remakes, mano. É zoado. Olha, meu querido. Levanta agora o bagulho aí. E ouvi o som do piano. Vamos ver. Nunca fita.
Uma cela. Tá. Vê se dá pra ver alguém na cela. Uma pessoa em posição fetal, pelo que parece. Parece ser os donos. E realmente são. Quando eram doidos. Uma seta ali, tá vendo? Cima. E a Big Smoke? Double biceps. LOL. Quanto de braço? Muito. Ok. Nada pra fazer aqui, pelo que parece. Por que eu fecharia a porta? Achievement. Fechado. Quer dar dica? Vai levar... Não precisa dar timeout, não. Relaxa, ô Angelus. E a galera de boa. Não precisa, não. E Nari Dog, tamo junto. Vai dar obrigado aí, a presença. Vamos subir aqui. Um gravador. Ah, tá, é pra salvar. Legal. Um gravador salva. Vida de filmagem. Ele ficar inventário. Tá lá. Tem que investigar. Foi tudo sujo, velho. Nossa, dessa daqui é antiga mesmo, hein? Eu lembro de uma dessa. Não tinha aqui em casa. E a Biohazard BR Gameplay. Muito obrigado por 5 bits. Junto. Aqui abre pra não ter nada, velho. Salve. Aí vai e não abre, tá ligado aqui? Vamos assistir. Tá, vai ter a gravação daquele cara lá? This guy, give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy, I'm not feeling it. Ah, eu tenho que andar. What the fuck, na fita. We have to make a change. Beleza, né? New plan. We do a walk through the inside first, then we shoot the intro, just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Que merda. Os caras estão fazendo basicamente então um programa de caça-fantasmas em casas assombradas. Beleza, né? Estamos aqui para filmar. Are we rolling? Alright, let's go. Vai arrombar mesmo a casa dos outros? Get out of the way. Beleza, né? After you. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds? Ooh, is it haunted? Causa. Poder mal assombrada em inglês é Hunted. E a Mini Furo? Mini Rufino, bem-vindo. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway. So, Hillbilly Joe and his family go missing. Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Beleza. Ah, shit! Like, no
knew I should have worn my good shoes. Nossa, que merda aconteceu aí, meu querido? Oh, shit. Glad I had my shots. Although, a mesma coisa, velho. Andre, what do you think? Andre? Ué? Andre! Ele também sumiu. Andre! Clancy, you see where Andre went? Vamos dizer tudo errado. Ah, não tem jeito, cara. Eu tenho que ler rápido, senão. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Nunca zerei não, cara. Mas faz quanto tempo? 30 minutos. What the fuck was that? Did you hear that? Andre? Where the fuck is he? Tá. Andre sumiu. O André foi pra Santo André. Não. What the hell? You gotta be fucking kidding me. Ok. Descobri uma coisa. O cara já ficou... E nem saber do... de fazer mais a filmagem. Eita! Bora, rapaz. A bunda pra lá. Caramba, cara, aqui tem um... lugar secreto. Você primeiro. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. Ah, é. You first. Tenho certeza, cara. Beleza. Vou... Cara, eu tô filmando com a cabeça, é isso? A fã. What do you see? What is it? Deixa eu ver. Desça aí, meu querido. Isso aqui vai dar uma merda, velho. O cara tá com a cabeça fincada no bagulho. Master, admiro o seu trabalho no YouTube. As teorias do RE4 e curiosidades é sensacional. Valeu, Biohazard BR Gameplay. Muito obrigado, mano. 5 bits. 10 bits agora. Obrigado, Ted, por 2 reais. Master, tem... tem uma gaso entre a geladeira e a pia. Jesus. Beleza, cara. Uma gaso entre a geladeira e a pia. Vamos achar. Vamos lá, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Master tem uma gaso entre a geladeira e a pia. Ah, essa casa toda faz barulho, mano. Coisas estão caindo do nada. É, meu querido, não sei achá-la. Pelo que só o Ethan é vampiro por causa do reflexo do espelho. É mesmo, né, mano? Não parei de pensar nisso, não. Ó, a geladeira daqui, a pia tá ali. Como assim, pela primeira vez jogando? Ué, já não é claro o suficiente? Mais de 20 anos desaparecidos em 2 anos. Primeira vez jogando é porque é a primeira vez jogando, cara. É, cara, não achei não. Leon Scott, cadê a porra do meu salve? Aí, rapaz, não sei não, hein. Tá pra lá.
Todo mundo acha que o Master sabe todos os residentes. Não, cara, pior que não. Tá, é... Tá no começo da fita que tá a Gazva. Ah, tá, mano. É só na fita que consigo pegar, é? Nossa, tem uma Gazva aqui na fita. Vai por mim. Na fita? Pera aí, cara. Tá. Mas você fala a fita de vídeo? 7? Ah, sei lá, mano. Eu vou embora daqui. Embora. E Ariel, como vai, mano? Primeiramente. Welcome to the family, son. Primeiramente, vamos fazer o negócio que a gente viu. Vai lá, vai lá, vai lá. Você só entra, pega e sai. Vai ter como entrar na fita de novo? Beleza, então, ok. Já sabe da história? Mais ou menos, cara. Pô, mas aí vai demorar tudo de novo, mano. Será que não vai, não? Aí lascou. Agora eu lasco tudo, cara. Tô indo certo? E como pular a fita? Tá, mas eu tenho que jogar na fita? Eu tenho que pegar a Gazva na fita, é isso? Quando tu... Then we shoot the intro. Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators. Another worthless fucking shithole. Tem que puxar a lavando aqui debaixo do... Eu já sei que tem que puxar a alavanca, mas esquece a Gazva. Ninguém tá sabendo falar sobre a Gazva, então tá de boa. Pega a Gazva e sai da fita. Agora que eu ouço, mano, isso. Vamos de novo, então. A Gazva tá na fita. Agora sim me explicaram. Agora sim me explicaram. A Gazva tá lá na fita. Beleza. É isso mesmo? E diabetes pode sair porque o docinho chegou. É foda. Onde você encontrou esse cara? Dê-me um break, Pete. Ei, eu só trabalho com profissionais. Tô na fita e olha pra baixo. Ah! Isso eu não ia saber, hein? Pra que Gazva agora? Sei lá, cara. Pra abrir alguma porta? Ah, eu peguei, mas... Mas não vai pro Ethan, isso? Não faria sentido ir pro Ethan, né, mano? A casa é grande mesmo, cara. Mas que adianta você ficar preso na fita? Ah, então não adianta merda nenhuma. Achei que era tipo um easter... Oh, meu Deus. Tipo um easter egg. Caraca, Ethan, que merda. Ah, pior que todas... Quebrou todos os degraus, velho. Os degraus. Olha o sangue do cara aqui. Querendo fazer uma casa que cabe uma campanha de jogo inteira dentro dela. Pai, não sei. É verdade, né? Cara, tem uma opção aí no chat sumir da tela. Quem tá jogando pelo... Quem tá vendo pelo celular na Twitch aí. Merda, é essa? Peixe? É o lago? Obrigado a todo mundo que tá presente aí, galera. Temos quase 1000 pessoas vendo isso mesmo. Muito obrigado aí. Tamo junto. Ver a fita de novo? Pra que eu vou ver a fita de novo, mano?
Meu Deus, um zumbi, velho. Para as pessoas. Bom. Uma privada aqui jogada. Para seringas. Uma privada. Pra que essas seringas, cara? Se puder jogar as DLCs depois de zerar, isso é da hora. Beleza, mano. Descer a mão nos mofados não tem preço. Ben morto. Harold transformado. Arthur transformado. Tamara transformado. Craig morto. Leila morta. Chao morto. Basicamente, tem várias pessoas. Crancing Ellie. Ainda fez sentido. Basicamente, aqui é o laboratório, então. Então, eles testam vírus nas pessoas, sei lá, alguma coisa assim. Mia? Calma aí, é muito cedo pra liberar ela. Calma. Vamos ver o que tem pra cá primeiro. Bolotas de carne. Esquisitão, mano. Diz que o Master tá jogando proibidão. LOL. Bom, não tem nada aqui. Basicamente aqui vai ser o lugar que eu vou fugir da Mia, eu acho. Porque, né? Ela com certeza não vai estar de bom humor. Eu acho, né? Uma pia aqui. Uma coisa é certa no Re8. Aí eu vi um meme colocando esse machadinho. Cara, é uma mania feia ficar reutilizando as coisas, né, cara? Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Pra onde, minha filha? Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone 3 years. 3 years? Has it really been 3 years? 3 anos, mano. Caramba. Vai fazer vídeo sobre esse jogo? Provável. Vai, eu fui pra lá, não tinha ninguém não, pode ir. What is this place? What they do to you? Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. Então vamos. É mesmo, né? O cara, em vez de chamar a polícia, tá ligado? Pra vir pra cá. Faz todo sentido. Ela foi sozinho aqui na casa abandonada. Ela tava sequestrada, cara. Ele não fala nada. Fala quem te sequestrou. Quem te sequestrou? Falando nada, minha filha. Fala alguma coisa. Ela não falou nada, velho. Mia, are you sure you know where you're going? Family used to bring me food through here. I remember. Mas é pra passar também, Ethan? Tá difícil. Cara, ele esperou ela passar.
there. It's there. This is it. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. Onde está a outra porta? It's not here. It's gone. It's gone. We're gonna be a family. Now that you're here. A louca? Vai tirar um cochilo agora, do nada? Pera, parece que, acho que eu tenho que continuar explorando. Colecionável? Ai, ai, ai! Mia? Ué? Desapareceu, que merda. Nossa, achei que... Ok. Realmente, cara, essa casa é gigante, velho. Tá louco. Só o subterrâneo ali já dá pra... passar por uma cidade, né? O que é a casa do Vitor Mendes perto disso? Vila da casa ainda. Né? O que é a casa do Vitor Mendes perto disso aqui? Mapa de casa de hóspedes. Cara, eu tava pesquisando sobre kitnet esses dias, cara. Tem umas kitnets que são muito da hora, velho. Tipo, o bagulho é pequenininho, mas, pô... Os caras fazem um bagulho que tem como você... Faz, tipo, ter várias coisas em um espaço muito pequeno. E aí, Young Jr., muito obrigado por R$5, cara. Mas, olha, se você for jogar no modo hospício, se prepara porque o negócio é tenso, é difícil. Eu tentei e deixei de lado porque é muito treta, mano. Mano, é provável que eu não tente, cara. Mas eu quero pelo menos zerar. Valeu, Akashi, por R$2. A diferença de Brasil e os vendo as casas. Mas você tá louco, que já é demais, cara. Master, os socorros. Se você for jogar no modo hospício, se prepara, porque o negócio é tenso e difícil. Eu tentei e deixei de lado porque é muito treta. Eita, nós. A diferença entre o Brasil e os vendo as casas. Pera aí, meu querido, deixa eu dar uma olhada aqui, eu já volto aí pra te atender. Calma aí. Aqui tá trancado. Tá bom. Vamos atender o menor ali, Tato. O cara que tá aí na... fazendo a porta. Tem que atender, né, cara? Opa! Oi, o que você quer? Aconteceu? Ih, rapaz. Descer aqui, porque, né? Vai parar pro jump scare? Eita, caramba. Ih, minha filha, tu tá feia pra caramba, que é isso? Nossa, tem poder de telecinese. Caramba, velho, que esquisito. Pera, qual botão é? Tá no botão certo? Não sei se tá no botão certo, velho. Não! RT é o quê? É L2? Sai! Vou morrer, mano. Isso é trilho. Eu tenho que fugir, não tenho, cara. Eu acho. Sua doida. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Ela. Get out. Leave me alone. I've been bad. I deserve this. Para de fazer isso, por favor. Tá se matando. What the fuck are you, Mia? Ah, mano, esse botão de Xbox é foda, velho. Beleza, né? Passei um álcool. Passei um álcool em gel, curou. Tranquilão.
Tranquilão. E aí, Luiz, como vai? Morreu. Meu Deus. Ué? Ué? De novo? Ah, velho. Onde é que é, mano? Ah. Machadada, hein? Se liga. O cara tá atacando uma machadada na própria mulher, velho. Ele não quer salvar ela? Qual o sentido? Não vou morrer, não. Toma! Toma! Cara, eu não tô entendendo nada, velho. Ah! Matou ela. Foi autodefesa, meu querido. Relaxa. Tranquilão. Vamos embora daqui, né? Agora é a hora. Mano, essa hora. Eu, ó. Ó. Sebo nas canelas, cara. Você tá louco? Sai fora. Não. Tá louco. Fazer que nem o Leon aqui, ó. Deixa eu ver se tem alguma janela aqui. Fazer que nem o Leon na janela, tá ligado? Na do Bitores Mendes, ó. Pulava pra fora, quebrava. Poxa, ia embora a pé, velho. Entender aqui. You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic. Go there. Now. Attic? Eu nem prestei atenção. O que que ela falou? Ah, não. De novo a Mia tá vindo. Ah, merda. E aí, Carlos, esses aí são os emojis do... Do Speed, cara. E tem um cara com muita personalidade. Aham. Uhum. Ih, rapaz, deve ficar falando mal do jogo o dia todo. É lá, vamos tentar ver o jogo. Eu também tinha preconceito com esse jogo, mas... Vamos lá, né, mano. Vamos testar. O pessoal fala que é bom. Normalmente, esses estilos assim não são o que mais me agrada, tá ligado? Mas, eu vou dar uma chance. Eu nunca joguei o Reset porque nunca me chamou atenção mesmo, tipo... Um Submaster. E aí, Rafa, muito obrigado por virar um Submaster. Tamo junto aí, valeu. Entendeu, galera? É porque não, nunca me chamou muita atenção, entendeu? Eu já vi a análise do Zangado na época, não sei o que mais, um monte de coisa. Eu podia ter baixado pirata há muito tempo. Mas esses dias eu recebi de presente de um amigo na Steam. É por isso que eu tô jogando. Ué? Ué? Eu dei a volta. Cadê ela? Ah, cara. Deus levou. Deus levou. Ih, rapaz. Ou o diabo levou, né? No caso. Podia, né? Abri a porta aí, daí, Itam. A iluminação tá diferente. Eu não sei se eu deveria estar indo pra cá, mas... Provavelmente que não. Chamar a Umbrella mesmo. Boa pergunta. Eu realmente não sei o que fazer. Mas você tem a versão Gold do Reset? Na minha opinião, tem uma DLC... E consegue superar o modo história e ter mais admiração pelo Resident Evil 7. Pelo menos comigo foi assim. Não, relaxa. Eu tô tranquilão, mano. Depois eu vou dar uma...
uma olhada. Ai, que merda, velho. Eu que tô chutando a cadeira, velho. Ah, é verdade! Eu tô com um alicate. Pera aí, tem algo aqui. Tem algo aqui, ó. Vou usar o alicate, não é? Onde é que é esse negócio, cara? É um armário. Vamos ver. Deixa eu lembrar onde é que é, mano. Acho que é aqui. Fuck, cadê, mano? Não, não é aqui, cara. Pera, o armário é aquele que tá caído, né? Sabia que reaproveitaram coisas do R3.5, no R5, no R6, no R7? Cara, a Capcom é isso, né, cara? Eu tô vendo aqui que eles reaproveitaram um monte de coisas, eles aproveitaram um monte de... Mano, sabe? Essa coisa é meio zoada isso, eu acho. Até esse machadinho aqui, cara, tipo... Cadê? Tipo, mano, eles não mudaram nem o modelo, velho, dos remakes. Nem o modelo eles mudaram, mano. É muita falta de criatividade, entendeu? É muita reutilização. Isso não é legal, cara. É a série do mesmo jogo? É a série do mesmo jogo, mas poxa vida, né, cara? Vê se outros jogos fazem isso. Das franquias. Não, mas é um detalhe só, é um detalhe, mas eu acho zoado. Aqui, isso aqui. Vou pegar uma shotgun aqui. Muda a cor, porque em vez de um alicate, coloca uma turquesa, tá ligado? Uma coisa diferente. É o que eu peguei, o fusível, né? Fusível, nem reparei, cara, tô prestando atenção não. Tá, peguei o fusível, então bora usá-lo. Olha o jump scare. Uma coisa que eu nunca joguei muito foi jogos de terror, sabe, cara? Eu nunca curti muito. E eu também nunca tive tanto medo. E tipo, eu só não curto mesmo. Eu joguei, sabe qual? Eu joguei o Bruxa de Blair. Totalmente off. E eu não curti não, cara. Eu achei meio merda, mano. Você tinha que ficar só fugindo. Sei lá, cara. Não, não. Era bom jogo, bom de gráfico e tal. Mas no final ali do Bruxa de Blair... Tem uma parte que você só fica correndo, cara. Correndo em corredores, assim. Correndo, correndo, correndo. E eu já tava correndo. Falei, o quê? Correr. E zerei o jogo. Né? Tem um botão lá em cima. Beleza, valeu, mano. Ah, tá, levei susto. Que merda. Susto em 3, 2. Caramba. Deus, que psicopata essa mulher, velho. Tá de TPM, velho. Quando sua namorada tá de TPM. Pronto, agora virou o Duto Salvador. Ah, eu tenho que me soltar? Ah, eu tô vacilando. Tinha que apertar o botão, velho. Morri, né? Ou não? Acho que nem morri, mano. Uma parte que o Ethan gruda a mão de novo? Ok, vamos pegar a mão de volta e colar. Pega a mão, Ethan. Pegar a mão. Obrigado. Valeu por devolver minha mão. E... ok. Fica programado pra perder a mão mesmo. É, eu tô ligado que eu sei que o Ethan tem a mão grudada, mano. Costurada. Outra coisa, não tem nada, não faz o menor sentido, né? Beleza, mano. Ó o botão! Calma aí. Podia só de zoar apertar com a outra mão, assim. E o sótão? Sótão? É, sótão. É, tem porão e sótão. Porão é abaixo da casa, sótão é acima. Valeu, Orochi! Virou 6 meses, cara. Oh, 3 meses? Foi mal, cara. De sub, tamo junto, meu querido. Obrigado aí. Ah, não, cara. Agora eu fiquei triste. Não, não é que eu fiquei triste, mas...
É porque como eu não joguei o reset, eu pensei que o R2 fosse... tivesse coisas originaizinhas, tá ligado? Até a caixa de bala, véi. Beleza. Mas se bem que o R5 também reutilizou. Olha esse daqui. Manequim. Esse manequim aqui, ele é... não sei porquê, ele tá em todos os jogos como easter eggs. Escreveu. Opa! Eu vou colocar pra ler a mensagem. Tem como, eu vi que tem como colocar pra ler a mensagem do resub. Ah, agora eu tô com uma arma. Boa! Quebra as caixas? Pera, como paro de... não, para de mirar, tá louco? Agora eu ando mirando, né? Nossa, gastei uma bala, velho, que merda. Quebra as caixas, cara. Como? Ah, tá. Não teve, não tinha nenhum item, que merda. Isso seria medonho, cara. Se eu virar de costas e o manequim se mexer, tá ligado? Acho que só se eu não triscar nele, né? Ele tá no chão ali. Nossa, é a teoria das crianças do Resident Evil 4. Tá lá no meu canal, cara. Os melhores vídeos. As caixas que tem itens são amarelas. Beleza, mano. A pessoa já vira o manequim e olha pra mim, cara? Pera aí. Ai, ai. Meu pai veio pedir um remédio. Beleza. É manequim, como vai, meu querido? Toma aí. Caralho. Vem na bunda, peraí. Oh. Quero ver se mexer agora. Uma caixa de balas. É quebraço de zoa. Que, né? Que não, caixas são feitas pra ser quebradas. Caramba, véi. Tá cego? O cara tem várias TV igual, mano. Comprou vários modelos na liquidação. E aí jogou fora. Destranquei a porta, né? Dá uma retada pra destrancar. Ó, um monte, tudo de uma vez, mano. Tudo de uma vez, peraí. Nossa, aí sim. Tanto de... ó. Olha só. Empurrando. Cara, tem muita bala aqui. Também tá no modo normal, né, mano? No modo normal vai ter bala a rodo. Uita, sua mão vai necrosar, cara. Como é que você vai conseguir grudar essa mão de volta? Aí, sei lá, né, cara. Subiu pra estar sem permissão. É, minha filha, você tava me esperando? Que merda é essa? Deu a volta ali e falou, ah, vou pegar ele. Ah, meu Deus. Para com essa merda aí. Ah, vai. Merda. Tá tirando, cara. Eu dei a volta. Não. Muito ruim, cara. Muito ruim, mano. Que isso. Tá, vamos ver essa morte. Morri de qualquer forma. Que isso. Muito obrigado aí, galera. Temos com mais de 1000 pessoas assistindo, cara. Muito obrigado aí, galera. Deixa o like aí, beleza? Não se esqueça, quem puder vir acompanhar aqui na Twitch, mano. Exclamação Twitch, mano, pra vocês. Está aí na Twitch. Cara, quem tiver a Twitch Prime e quem tiver a Amazon Prime, cara, você pode linkar a sua conta da Amazon Prime. Você tem um sub grátis na Twitch todo mês. É basicamente uma inscrição paga que eu vou estar...
Você vai estar me ajudando com isso, cara. E quem tiver Amazon Prime aí, cara, poxa. Você pode dar essa força de graça, mano. Porque você já tem a Amazon Prime. É só linkar essa conta com a Twitch. Chegar aí e dar um sub master. Você vai entrar na lista de subs. Beleza? Calma. Valeu, Davi Martins. Muito obrigado aí por um real, cara. Hit rate é um 0%, cara. Você tá louco. Vamos ver isso aqui. Ah, aqui eu já vim, né, mano? Tem balas. E a série The Boys, muito boa, recomendo. Beleza, mano. 1,50, né? Eu falei 1 real, mano? 1,50? Como consegue enviar super de 1,50, cara? Eu me pergunto. Ah, tem como você prever, mano, e não cair nessa. Cadê minha arma? Ué? Para! Pega a arma, caramba. Tem não. Merda. Ah, velho. Nossa, é mais rápido, né? Tentar de novo. Eu não peguei a merda da arma? Ah, que isso, meu. Toma aí. Ok, fine. Atirei no mouse e teclado, cara. Atirei no mouse e teclado. Deixa eu baixar sempre a sensibilidade aqui. Beleza. Sei o que é E. O problema é que eu não. Mas pra mirar vai ser bem melhor, cara. Então. Sai! Tá louca essa menina, velho! Merda! Tô errando do mesmo jeito, que merda! Valeu, Diego! Virou um sub, mano! Virou um membro master! Valeu, mano! Muito obrigado aí! Não, cara, eu vou no teclado e mouse mesmo. Vamos lá. É muito difícil acertar a mira com... Tá louco no controle? Tá, tô com 6 balas. Tô meio do... Nossa! Caraca, velho. Welcome to family, son. Poxa. Jeito de tratar um filho, hein? Valeu, Akashi. Doou aí. Eu vi que você doou uma... Você comentou uma vez, Akashi, no... No vídeo, aí como era comentário, eu fui lá traduzir. Aí tava escrito Grande Master. Valeu, mano. Tá, basicamente, então eu fui sequestrado agora. Don't you die on us now. You have work to do. O bagulho, velho. Grampeou a mão do cara, velho. Funcionou. Melhor. Mano, melhor médicos, cara. 3. Where am I? What the hell? Tobinei aí. It's time for supper. Who are all you people? O pior é que eu tô com fome, cara. O pior é que eu tô com fome, cara. Eat it. It's good. Comeria. Caramba, velho. Bicho chato. The fuck, cara? Que merda. Hit boy's got to eat.
A cara do cara, mano. Tô nem aí, ficou felizão ainda. Opa. Lixos. E família, família americana. Ah, vai fazer comer a faca? Que merda. O que ele tá fazendo? Nossa, que agonia. Tá arrancando meu nariz, arrancando meu dente. A pessoa fazer mod por R4? Eu não sei fazer mod, mano. Mob deu por R$5. Meu nobre. Sou em fazer mod pro R4. Salve. Ei, vovó. Tudo bem? Parece que você é a mais tranquila da família, né? Como que vai essa vida? Esse cachecol vermelho aí, roubou da Mikasa, como é que foi? Ah, vamos sair então, mano. Peraí. Eu vi uma referência ali? Na mesa? Ou é impressão minha? Ah não, vi não. Cadeira aí tá possuída, hein? Que isso? Serra, 20... Corda, poder animal. Que merda é essa? Tá, é... O cara tá fazendo as contas dos animais aí. De abril. Tá, basicamente eles são, tá, eles mulher 50 anos, cara nuda, ok, né? Não falo nada. São canibais. Erva. Tomassa este no Master Reset. Valeu, meu querido. Muito obrigado, hein? Está aparecendo a minha casa. Reunião em família saudável. Por acaso precisa... O boi tá quebrado. Se você pisar em cima, cai. Mas isso aqui me lembrou muito do King Kong, cara. Não sei porquê. Me viu uma... Sensação de Donkey Kong. Donkey Kong 3, uma fase lá que você tem que... Você pode ir caindo, tá ligado? Acho que quem jogou tá ligado. Fase dos ratos. Ei, Eida, bem-vindo aí. PC com controle. Deixa eu jogar no PC, vai. Não fico mudando pro controle, aí depois eu quero mudar pro PC. Não, melhor jogar só em um. F, garagem. Parece frágil, talvez eu possa quebrar com alguma coisa. Agora, acesso rápido no PC é como? Ah, tá, eu não tenho nada pra usar. É, a mão dele já tá boa, velho. Que merda é essa, mano? Beleza, né? Ela se mexe, ela tá viva, a gente não tá viva, não. Ela é pra mim, né? Deixa eu dar uma olhada. Ah, sim, cara. Cara, essa daqui... É a Mikasa velha, mano. Velhinha, 90 anos. Deixa eu ver... Balas... Eu vi uma erva? What the fuck? É impossível ter visto aquela erva. O Abismo Revelado. Lervy R. O'Brien. Ai, meu nobre. Passa aqui. Trancada pro outro lado. Papapá. Ih, isso vai dar uma merda. Foge.
Caralho. Tá vindo. Fecha a porta. Fecha a porta, caralho. Fecha a porta. Ele vai vir me achar, mano. Não tem jeito não. Era muito seu moderador, como faço pra ser um? É, meu querido, como vai? Eu tava aqui. Não, que isso? Eu tava só aqui, mano, vendo aqui como é que tava as coisas, tá ligado? Vendo aqui como é que tava a casa. Casa muito bonita, velho. Poxa. Cadê a véia? Agora a senhora. A véia sumiu, cara. Como que a gente faz? Ih, rapaz. Ah, filha da mãe. What? The fuck? O cara quebrou a mesa, velho. Ah, tu quebrou, tu se vira. Ah, eu não sei nem pra onde fugir, cara. Era lá mesmo. Eu não vi de uma escada aqui, tá ligado? Quer dizer, né? Ah, velho, reaproveitaram até isso no residen... Ah, não, cara. Senti essa falta, cara. Cara, realmente eu não sei o que tem que fazer aqui. Vamos lá. Ver se vai funcionar, se proteger. Morri. Nossa, mano. É de novo. Usa faca? E tem faca, mano. Como que usa faca aqui? Tá, eu nem explorei aqui. Deixa eu ver aqui o que tem pra cá. Três desaparecidos em exploração urbana. As autoridades estatuais estão pedindo ajuda para localizar três homens que desapareceram durante sua viagem ao distrito de Durley, vindos de Nova Orleans. Basicamente foi aqueles três caras, né? Os homens desaparecidos foram identificados como Peter, André e Clancy. Os três produziram vídeos para a internet e viajavam a Durley para filmar suas mais recentes produções. Os vídeos do grupo consistem principalmente em exploração em edifícios abandonados e casas mal assombradas. Entendi, eles pensavam que eram casas abandonadas, né, mano? Bom, é isso. Basicamente eles foram pra cá, não foram? Preciso da Gazua. Olha só isso, cara. Eu preciso da faca, velho. Nossa, que... Triste em saber que o R2 Remake não é lá tão original, né, cara? É triste não, né? Só meio que decepcionado, assim. Caramba, velho. Onde que pega a faca, galera? Deixa eu ver aqui essas dicas. Você tem que achar uma chave que você... Aí você vai na cozinha que tem uma porta. Aí você abre um alçapão. Beleza. Eu tenho que abrir esse alçapão aqui, né, mano? Eu tenho que achar a chave. Uma medida da chave. Vai na janela. Beleza. Erva aqui, verdade. Ei, véia. Aqui na janela não parece ter muita coisa. É um Fusca? Ah, não, não.
está na mesa onde o velho está te esperando. Ah, beleza. Tem que dar um olé nele. Valeu, Robinilson. Robson Evil. Pega a chave no final do corredor e vai para... E vai pro subsolo do quarto. Beleza. Então vamos lá. E aí, meu querido, chega aí. Ah, ele não vai me ver. Calma aí, calma aí. Deve ter como dar um olé bonito nele, mano. Eu tenho que saber como, cara. Vou pensar aqui. Caramba, eu não sei, velho. Depende de onde ele vai virar, tá ligado? Eu aposto que ele vai virar ali, mano. Se ele virar ali, beleza. Se não virar, tô lascado. Virou. Boa, man! Boa! Vamos na boa, vamos na boa, vamos na boa. Rebeca? Caramba. Eduardo Bolsonaro? Essa chave é da onde mesmo, cara? Caramba, o cara tem isso na casa dele, mano. A porta dessa, deve ter sido o cara. Não, cara, não vem pra cá, não. Não, não apareceu na minha frente, cara. Qual é que é, meu? Lascou, ele vai aparecer na minha frente. E não vai ter como, eu vou ter que... Nossa! Pera aí, tem como dar um olé nele aqui? Eu vi só a pá bugando na porta, velho. Eu não queria... Chega aí! Pelo menos o quadro aqui da família, pô. Aquele casal de doidos. Bodas de prata. 20, bodas de prata é 25 anos, né? Ou é 50? Ué, ele não vem pra cá, não. Olha, só avisando. Quando eu joguei o reset, não parei mais. Beleza, mano. Vamos lá. Vai. Vai. Vai, caralho. É, o jogo dá uma apreensão, cara. Dá uma apreensão você ficar fugindo do cara. Corre, meu querido. Merda, ele tá só andando, mano. Ele não corre, não. Eu tô apertando pra ele correr. Meias. Pedem de verdade. Tá, nós. Deixa aí, meu inventário tá de boa. Mapa da... Ah, aqui é um safe room, né? Então ele não vai vir pra cá, não. Tranquilo. Beleza. Tá agachado? Ah... Porque ali era pequeno, né? Ué, que itens era esse? Que item é esse? Energy Solution? O olho amarelo, velho. Pô, isso aqui? É pra que isso aqui? Um líquido que pode ser combinado para criar itens. Mas não pode ser usado como está. Beleza. Meias que fedem. Abre a caixa, meu querido. Pode abrir, não? Ah, tá. Tem que girar e cai e abrir. Caiu. Realmente. Aham.
E é mini trapping. Vai, mano. Peguei uma chave de fenda pra quê, será, hein, mano? Ver esse telefone, se tem alguma coisa. Ué, eu ainda posso pegar a caixa? Pra quê? Quem é essa hora da noite? You did good, Ethan. Zoe, right? What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. Cara, o que acontece? O que acontece se eu ficar... Se eu ficar na mesa e não sair da mesa, ficar lá esperando o cara. Porque deve acontecer alguma coisa, né? Tipo, ficar muito tempo sentado, eu acho. Acho que ele volta e aí o jogo deve ter um final secreto, alguma coisa assim. Ou nunca volta, será? Se nunca voltar, seria zoado. Você morre? Ele não volta? Que merda. Ele cai sozinho, ok? Pera, ah, eu dei a volta, eu saí aqui. Vamos ao jogo de novo. Mas se ele voltar, você morre. Ué? Então de alguma forma ele ia me matar? Hey, you! Open up! Hey, you gotta help me. Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No. No. All right. Now, we got several calls about some missing persons lately. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look, like I said, we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Cara, porque vocês... You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Não, aí... aí... Officer. Deputy. Right. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? A fucking pocket knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Obrigado, cara. Now go. Garage. Now. What am I gonna do with a knife? Realmente eu não ia. Eu não ia dar uma arma pro cara estranho, tá louco? O cara pega, pega e atira em mim, tá ligado? Chama. O que vocês vão fazer com a faca aí, ó? We gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try. Cara, vamos embora, meu nobre. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait. Caraca. Cara, fia pá, mano. Ai, merda. Cara, tu afiou sua faca ou sua pá aí, mano? Acho que sim, né? Ai, meu Deus.
Uma arma. Valeu, Zenuida, por um real. Ah, filha da... Morri? Merda. Yes. Ai, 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 ai. Ai, que merda, vou morrer de novo, cara. Caramba, morri com uma cabeçada, velho. Que? Tá louco? Quando você vê que o inimigo vai te atacar, para reduzir o dano que você vai receber. Beleza, mano. Mano, vai ter invasão de lá? Cara, a gente não abriu a live ainda, velho. É, se eu acabar aqui, sim, mano. Não sei se eu vou acabar meia-noite. Talvez eu acabe depois da meia-noite hoje. Mas fica lá até umas... Fica lá até um... Faz live até tarde hoje, que eu posso fazer uma invasão lá, mano. Valeu, o David Jones na minha live, olha só, boa noite. Hey, we gotta get the fuck out of here. Ai, cara, como não tem opção de pular a cutscene, cara? Tem que ver a cutscene de novo. Isso é uma mentira, cara. Ele chuta o cara, o policial parece que é de isopor, velho. Olha lá, ó. Olha lá. Quem consegue chutar uma pessoa assim? Ah, tem a porta do carro ali. Beleza. Tá, vamos. E no carro. Ué. Sério? Dá pra ir pro carro? What the fuck? Precisa de chave! Ai, merda. É que isso é um merda. Tá, entendi. Peguei a chave antes. Era do carro, então, a chave. Ah, Rafa, mano, eu tô atrás do cara. Foge, caramba. O que aconteceu? Ah, velho. Por isso que eu não gosto. Terceira pessoa é meio... Primeira pessoa é meio esquisito, velho. Não tô acostumado ainda. E força sobre-humana por causa do dom. Beleza. Vê aqui. Um superchat, cara. Nossa, meu YouTube tava bugadão, cara. Valeu, Lucas Silva. Muito obrigado por um real, cara. Essa mensagem foi retratada por algum motivo. What the fuck? Por quê? Mensagem retratada. What? Obrigado por um real, mas o cara conseguiu mandar uma mensagem com um real, cara. Como assim? Nunca vi isso. Hey, we gotta get the fuck out of here. Now first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night. Me? What about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait! Beleza, né? Ah, já consegui mexer nessa parte. Achei que eu não conseguia, cara. Eu ficava assistindo ele chutar o cara. Ah!
Então, meu querido, vai logo. Come on, digo eu. Ai, come on. Morreu? Merda, the fuck? Caramba, velho, o cara ainda tira uma com você, mano. Let's finish this, you and I. Nossa, eu até fiz assim com a cabeça, caralho. Pera, morri? Não parece que morri, não. LOL? É o cara imortal, basicamente. Ai, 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 ai. GTA San Andreas, já explodi. Que merda. Oh, boy. Now look what you've done, motherfucker. This is the end, you know? Ok, podemos ir embora. Embora pra onde? Agora eu digo. E a garagem fechada. Vamos ao armário aqui. Beleza. Sempre volto a usar o controle, cara. Ah, tem uma escada aqui, eu não vi, mano. Corpo do officer. Cadê a pá com um pedaço da cabeça dele? Bom, loucura. Ah, não! Que merda, véi! Para! Do I have your attention, boy? You're about to see some wonderful. Cara, tu é retardado, velho. Tu é retardado, meu querido. Bala de shotgun? Foi isso mesmo? Foi bala de shotgun. Beleza. Igualzinha a parte do Salazar. Igualzinha a parte do Salazar. Igualzinha a parte. Ah, sim, mano. Sim, sim. Lá do castelo, né? As peças da quimera. Será que vale a pena? Vou usar uma erva. O problema é que essas coisas aqui já no controle é bem mais fácil, né, mano? É, aconteceu nada. Ah, basicamente agora o que eu tenho de novo? Tem a faca só, mas. Tem a arma também. Mas. Eu não lembro nada que tá por fazer aqui. Bom, talvez lá do outro lado. Vamos ver.
Umas colheres. Primeira vez jogando reset? Sim, Lucas. Primeira vez, cara. Combina com líquido. A erva? É, não deu certo não. E de Eferes? Erva verde cura quase nada. Vale mais a pena guardar e combinar com fluido químico. E, mano, bem-vindo aí. Inclusive, foi o Eferes que me deu de presente o reset, hein, mano. Valeu aí. Tamo junto, mano. Eduardo Bolsonaro aí. Tranquilão. Quando passava fome. Ah, é, eu consegui essa peça, né? Verdade. Falei que não consegui nada. Esqueci. Mano, que casa é essa? Você tá louco? É um museu. Shoot me. Pólvora. Moeda antiga. Did my daddy give you a hard time? That's your father? He used to be. I'm sorry, but he's dead now. You just might be able to pull this off. What? Pull what off? There's something I need you to do, but I can't explain it right now. You may need some sort of keys to do it, but find a way out of the house. Okay. I'll be in touch. Robin Touch. Mano. Ah, seu pai? Ele morreu. O cara não fala que quase foi morto por ele também, né? Ah, não. Ele morreu, infelizmente. Sinto muito. Cara, que eu coloco a mão na... No escorpião, mano. Roubei o pêndulo do relógio. Mais de 20 pessoas desaparecidas em 2 anos. O capitão Hovel da Polícia Estadual contou a repórter que iniciou uma busca por Halen Midkiff, uma estudante universitária da Carolina do Norte que estava viajando para Louisiana. A senhora... Trata de pessoas desaparecidas. A maioria dos turistas. Acredita que... Basicamente, falando que pessoas desapareceram e os policiais começaram a procurar. Ué, não é que... Tá, e não. Tem que ser um item de um pássaro. Legal, dá pra ser qualquer item, então. Nice try. Até a erva. Ah, é engraçado, cara. É bom que dá pra você ver os itens. De... Né? Dá pra ver os itens. LOL. Vai ser de The Dark Souls. Sabe, mano? Temos o ventilador aqui. Ele tá com problema, né? Porque né? Aqui não ventila muita coisa, não. Tá, basicamente isso aqui tá trancado. Precisamos de uma chave pra destrancar. Ok, aqui precisamos ter um item com formato de pássaro. Aqui foi de onde eu vim, né? Eu preciso de... Mas, então vamos subir as escadas. Antes de subir as escadas, obviamente... Dessa eu não sabia. Antes de subir as escadas, vamos ver que tem uma shotgun. Eu não tenho espaço suficiente pra carregar uma escopeta. Que merda. Lá em cima deve ter uma safe room. A senhora. Ah, mano, eu odeio esse negócio de inventário, de espaço de inventário, velho.
Fluido químico amarelo, uma reserva verde, igual pote de cura médio. É, uma reserva. Fluido químico amarelo, mais pólvora. Igual de munições de 9mm. Ah, fluido químico amarelo, né? Mais pólvora. Cuidado, vamos ver aqui. Deixa eu ver, combinar. Beleza. Isso aqui não tem como combinar com nada por enquanto. Tenho duas moedas, cara. Por que eu quero essas moedas? Pera, eu posso usar isso aqui? O pêndulo? What the fuck? Pra quê, mano? Tá bugado, o pêndulo tá ali no bagulho, mas não dá pra usar, não. Tá no acesso rápido por algum motivo. As merdas vão ser importantes mais tarde. Eu vou estar ali na safe room, acho que é por aqui. Usa a velha. Guarda as moedas? Vou guardar as moedas. E o pêndulo também, eu acho. O problema é que eu não sei quando que vai ser necessário, né, mano? Agora eu tô com a Gazua. A Gazua. Eu poderia voltar a pegar alguns armários, né, mas... Eu tô no modo normal, preciso nem me preocupar tanto, mano. Ai, ai, vamos subir a escada. Tudo sujo. Mata a senhora, coitada. Tem como? Eu salvei pelo menos? Ah, vai dar merda se eu voltar. Ah! Olha aí, viu? Deu merda. Caramba, velho. Tempo perdido. Cadê minha pólvora? Não, a pólvora eu achei aqui dentro. Merda, velho. Não que eu perdi muita coisa. Só falar que é a minha de novo. Que vergonha, não? Rapaz. O bagulho tem... Uso o pêndulo do relógio. Aquela sala de antes. Que sala, cara? Ai, ai, ai. Beleza. Ah, tá. Saquei. É isso mesmo? Não. Shit. Tá, o cara quebrou a mesa. Beleza, então vamos lá. Sim, cara. Ué, nessa sala, vou usar o pêndulo do relógio pra quê aqui? Ah, tá. Ih, rapaz.
Para, cara. Vai avisar o cara. Oh, valeu. Okay. Cara, onde eu consegui a gasoa? Que eu não lembro. Eu não lembro de conseguir gasoa, não. Eu peguei... Aonde essa gasoa? Deve dar pra me abrir algum armário, só que eu não lembro, cara. Tá achando o que é do jogo até agora? Cara, tá achando interessante. Vai até madrugada? Cara, eu acho que eu vou até umas meia-noite e meia, por aí, mano. Ah, é verdade. Ah, tá, cara. Eu achei que era uma chave de fenda. Ah, tá. Entendi, mano. É porque normalmente Gaza não tem um cabinho assim, né, cara? Gaza eu tô acostumado a ter só o ferrinho. E por quê? É verdade. Bom, vamos explorar aqui. Ah, isso aqui nem se mexe. Nome atrás. Eveline, 2 de maio de 2014. Ok, faz uns anos aí. Chave, chave. E velho, o que você tá fazendo aqui? Dá pra matar ela. O jogo não deixa. Eu preciso passar tempo do papai. Ai, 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 a porta fechou, né? Fechou de boa. Não trancou. Tá resmungando sozinha, véia, mano. O que ela faz? Literalmente, ela tá falando sozinha. Bom, acho que agora ela vai embora. Eu tô curioso pra ver como que ela desaparece, mano. Esse barulho, véi. Vai desaparecer no mato ali. Apareceu. Mas a luz ainda fica lá um tempo, que legal. Agora desapareceu. Beleza, então. Margarine, lave aquele hippie de merda que pegamos da sala para o próximo procedimento. Basicamente, eles fazem várias coisas, né? Vários experimentos com pessoas. Ai, ai, mais chaves. Uma almofada. Essa almofada tem no R8, é impressão minha? Acho que é impressão. Legal. Pera aí. Vamos ver se tem como. Não, não, não. Vai lá, vai lá. Quase. Deve ser massa acampar nessa floresta aí, né? Pô, deve ser massa, cara. Abre o livro. Já foi 2. Mas pólvora no lixo. Beleza. Morreu um creeper lá. Toma aí. Relatórios afirmam que uma tempestade está vindo. Tive muitos problemas com limpeza depois daquele último anos atrás. Acho que é hora de reforçar as janelas e o telhado. Talvez eu consiga
que Lucas ajude. A água finalmente recuou. A casa está bem, mas a casa antiga foi muito danificada. Lucas não para de falar sobre um navio enorme que naufragou no pântano. Se isso for verdade, é melhor reportar para o distrito. Vou verificar isso amanhã. Oi, Lucas. Não para de avisar. It. Ué? A tampa desapareceu? Beleza. Quebrar a TV que dando R4. Tá, antes de qualquer coisa, de fita, vamos ver o que tem pra cá também. Explorar, exploração completa. Gaso. Master of Unlocking. Cara, tem um monte de coisa pra me abrir, né, mano, com a Gaso. Posso cair aqui se eu quiser. Ah, já sei onde é que é aqui. Fluido amarelo, cara. Esse fluido é muito esquisito. Aniversário. Cara, tem uma história com aniversário. Basicamente, aniversário. Vamos ver. Aniversário. Bom, cara, aniversário é o seguinte. Uma história de aniversário. Cara, não tenho nenhuma história boa de aniversário. Mas eu tenho uma história. Quando eu era pequeno, meu irmão faz aniversário, né? Eu lembro que minha mãe fez aniversário pra ele. Pô, ela fez o bolo, cara. Pô, chamou a família toda. Pô, todo mundo chegou aí, mano. Quando era, foi o último aniversário que teve aqui em casa. E... pô, foi bem legal, cara. Mas muitos anos atrás. Histórias... é, eu acho que é isso que eu posso trazer de mais interessante. Basicamente... deixa eu ver se eu consigo combinar isso aqui. Combinar com a pólvora, né, mano? Tinha pólvora. Desculpa por não ter uma história melhor, cara. Tá louco. Tata de madeira, mano. Cara, que merda é essa? Um monte de nojo de Deus sabe o quê? Deixa eu ver. Insanidade. Uah! Ai, que merda. O cara voltou todo lascado. Era um regenerator, velho. Ele é gift, viu? Para, filha da mãe. Que merda. Bora. Que merda. Eu não envia fita, mano. As bolas resetaram. Merda, mexi a lata aqui. Ele vai embora se eu ficar assim. Ah, que merda! Fuck you! Ok.
Que isso? No way out, you know. Nome, vai embora. No entanto, tem uma aba do jogo que diz quais itens que você já pegou no jogo. Pode ser combinado com outros itens pra criar. Beleza, cara. Os caras se regenerou, velho. Ah, ele me viu? Que merda. Tá, vamos despistar ele de novo, eu quero ver a merda da... Ah, mano, eu queria ver a fita, véi. Where's Martin Ethan? Ah, vai. Se eu ficar atirando nele, tipo, não adianta, né, que ele não morre. Ah, ele me viu, mano. Eu sou muito burro. Eu fiz isso. Pra ver em outros lugares. Beleza. Ele atirou, tá com fogo e atropelou. Acho que ainda funciona. Realmente não funciona, não. Será que ele pula aqui? Eita, por que ele não faz isso, cara? Tem que abraçar a mesa por quê, meu irmão? Tu é burro, cara. Só pra não ter feito isso. Meu querido, quebrou a parede. Você abriu um atalho pra mim aí. Ele segue nós na safe room? Segue, né, cara? Com certeza, se estivesse assim, atrás de mim. Cara, eu nem sei pra onde eu tô indo, véi. Deixa eu dar a volta aqui, vai. Ah, não. Bom, bom. Verdade, tô ligado já pra onde eu tô indo. Eu tô com essa porta de novo, né? Deixa eu ficar aqui. Shit! Eita, é muito lento, velho. Você tá louco, velho. Meu Deus. Corre, caramba. Aqui, mano. Eu tô vendo uma sombra ali. É bug aquela sombra? Olha lá. Mexendo, tá vendo? Ah, o ventilador. Não carrega a arma. Beleza, mano. Se carregar e eu colocar ali, ela vai perder o item? Bom, ele parece foi que deu uma... Saiu, né, mano? A música voltou, então isso não é bom, não. Ai, caramba! Deixa eu ver. Cadê ele? Tá andando por aí ou não? Ah, basicamente ele não vem aqui, mano.
Usa uma peça que você pegou no banheiro e usa lá no lugar da sombra. Eu ouvi dizer que quem é da esquerda gosta de banana no rego. O cara se trancando. Galera, só um momento, tá? Pera aí. Só vim dizer que quem é de esquerda gosta de banana no rego. Muito obrigado aí, mano, pelos R$5, cara. Tamo junto, hein? Valeu mesmo. Peraí. Ai, ai, cara, simbora. O controle desligou, por algum motivo. Mas tá. Mano, basicamente, os caras falaram que eu tenho que pegar o bagulho preto e aonde? Master morreu? Morri não, mano. Tá gostando do jogo? Cara, tô curtindo. Eu não sou acostumado com jogos com essa temática, tá ligado, mas... Que susto da porra, mano! Caralho, que isso? Que merda! Opa! Pegando umas balas aqui, meu senhor. Ele sumiu? Ah, que merda, velho. Já tô no começo do Master, já estou amando. LOL. Opa. Boa. Tá. Piggy. O outro tá desligando. Sala da vovó. LOL, mano. Aqui dá pra se esconder um pouco. Eu acho. Acho que não também. Joga no teclado, mano. Cara, é o seguinte. Pode me ajudar aí. O que eu tenho que fazer? O cara falou que eu tenho que pegar aquela madeira que eu peguei. Colocar em algum lugar, mano. Como que eu vou saber, velho? Vai na sala, usa o treco da madeira lá na sala embaixo onde tem tipo um refletor. Ele tá com a luz grande nele. Sala, tá, eu vou na sala principal lá então. Simbora. Pera que eu não leve dano pra isso aqui. Jogador raiz vai na raça. Mas se eu for na raça, eu vou ficar. Eu vou ficar muito tempo aqui, mano. Ué, o cara tá embaixo, mano? Que merda. Tipo, como eu tô jogando em live, eu não gosto de ficar parado, entendeu? Porque aí fica chato pra vocês. Ah, velho, o cara é chato do caramba. Aff! Pega essa merda. Não dá! Por quê? Pega a arma, caralho. Você viu só que não dá pra usar? Querido, tchau. Queria que desse, os caras mais esperto, velho. Não deixa você pegar, não. Ele ficou preso lá, olha lá.
Ai, ai. Cara, como abaixa no teclado? Não sei, mano. Control. Por que eu não sei baixar no teclado? Tá esquecendo de usar o LB antes de receber o ataque do inimigo. Pior que eu tô no... Isso daqui, né, mano? Eu tô no... No mouse e teclado. Meu querido, você tá meio preso aí? Ih, rapaz. Ai, merda. Desbuguei o jogo. Ele bugado aí, eu desbuguei ele. Cara, fui na sala principal, ele me seguiu, a mó filha da mãe, mano. Sei que meu avô era louco. É, mano, seu avô comparado ao pai da família aqui, né? Não, pai de família. Pensei que meu avô era louco, kkkkk. Eu baixo no C. Valeu, mano. Obrigado. Ele tá vindo pra cá, caralho. Caralho, que merda, ele tá ali, véi. Tá funk, a gente tinha dado a volta. Vem pra cá, meu querido. Vou ficar de olho nele aqui. Ele me vê pelo vidro, galera? Acho que não, né? Pera, what the fuck? Essa sala aqui é outra sala. Não tá vendo, não. Tira nele. Cara, se eu tirar nele, você vai gastar bala, né, mano? Que susto, caramba. Ótimo. Dá a volta. É possível que ele não vai pra lá, né, mano? Que merda! Ele tem um sensor pra saber qual lado eu tô indo, velho. Não é possível. Merda, velho. Nossa, manda salve para o Ceará. Valeu, mano, por R$2. Salve para o Ceará. Pro Ceará. Linguiça Ceará. Eu tenho que vir aqui. Pausei. Eu tenho que vir aqui nessa sala e. Fazer o quê, cara? Pega o cepo de madeira do seu inventário. Usa a estátua de madeira, mas aonde? Onde? Ah, tá, cara. Ali? Aqui? Aqui, mano. What the fuck? Você vai criar um pássaro? Sério? Lembra disso? Nossa, eu nunca imaginei isso aqui, mano. Realmente, velho. Achei que era um pássaro mesmo, tá ligado?
Perfeito, peraí. Caramba, velho, que difícil. Vamos ver com o mouse. O mouse deve ser mais fácil. Não, não é tão mais fácil. Peraí. Merda, não. Ah, mano. Precisa. Que merda, cara. Deixa eu fazer o bagulho, velho. Peraí. Tá apertando errado. É porque aqui não tem como girar, né, velho? Tipo. Ó, no controle tem como girar, tá ligado? No controle tem como você girar o bagulho assim, ó. No mouse não. Ah, no controle tem, tá vendo? Beleza. Talvez é 100% correto, né? Beleza. Caramba, isso aqui não parece nada que vira um pássaro. Bem, bem pensado, hein, Capcom. Isso aqui foi... O cara teve que rachar a cabeça pra poder fazer esse puzzle aí. Ele viu, mas ignorou. Eu vi, mas ignorei? E rapaz. Isso aqui não é a casa, não. É um museu, velho. Tá louco? Pera, não. Volta. Não. Opa, alguma coisa caiu aqui dentro. A geladeira se mexeu do nada, velho. De moeda. Corvo de duas cabeças, é isso mesmo? Psicoestimulantes para encontrar itens. What? Cadê a minha gazua? O que aconteceu com a minha gazua, cara? Eu uso uma vez e quebra? É isso mesmo? É tipo velho abrir, é uma boa. Só dá pra usar uma por vez. Tipo assim... Ah, entendi, mano. Basicamente, só uma gazua pra cada tranca, né, mano? Tá louco. São... Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. Cadê essa, velho? Porra!
Opa, troca de arma, velho. Caramba, eu não sei trocar de arma no... Sem shotgun. Já ainda errei tiro. É feio. É feio, hein, bicho. Não, isso aqui é 2.0. Isso aqui deve ter 0.5, porque é fraco pra caramba. Vai ter outro aqui, né? Que merda de gosma é essa, véi? Eles basicamente reutilizam a ideia do Regenerator, né, mano? Cara, eu vim pra cá e não ganhei absolutamente nada? Ah, não. Não vi esse local aqui. Elipe mandou aí um emoji. Chave. Claro, vamos ver aqui a safe room primeiro. Olha só, adivinhei, cara. Eu não sabia que era safe room, adivinhei mesmo. Porque imaginei. Meio de Mia. F. Querida Curtis, esses malditos estão me procurando, mas talvez isso dê uma chance de você escapar. Enquanto os relevos em forma de cabeças caninas, eu vi uma das cabeças da sala de dissecação subterrânea. Pegue, é a chave para sair daqui. E atrás? Tem algo errado comigo, deve ser aquela merda que fizeram comer. Que me fizeram comer. Se eu morrer, quero pelo menos ir lutando. Vou pegar aquela escopeta que vi na sala de recreação e fazer eles se arrependerem do que fizeram comigo. Eu preciso sair daqui. Eu preciso cair fora daqui. Eu tinha um corte. Basicamente, ele não pegou a escopeta porque, né? Não dá pra pegar. Vamos salvar então. E galera, eu vou ficando por aqui, mano. Ficando por aqui, já é meia-noite e meia. Estamos aí 2h20 em live. Então vamos, eu vou continuar, creio que eu vou ir até continuar, até zerar, né? Então, quarta-feira de novo, nós se vemos aí, 10 horas, beleza? Então, é isso daí, cara. Deixa eu ver aqui na Twitch, vamos fazer, deixa eu fazer raid aqui. É uma raid no Lucas Inocêncio e vamos lá. Jogando Fall Guys, só pra dar uma força pra ele, cara. Ele pediu uma força. E quem tá no YouTube, eu vou passar pra vocês. Vocês dão uma olhada, deixa eu ver o que que o meu primo tá inventando. Ele também pediu uma força, né, então. Tá jogando R4. R4 pela centésima vez, beleza. Então galera, vamos lá dar uma força pra ele também, ele é meu primo aqui. Ele não tem ainda um equipamento muito bom, mano, pra fazer lives, mas... Tá indo, né, cara? Vamos lá, então, dar uma invasão. Dá aquela força, invasão Master Reset lá. Beleza? E vocês da Twitch, fiquem aí com o Lucas Inocêncio. Então, vamos lá, mano. Muito obrigado a todos que assistiram, então. É isso, eu vou ficando por aqui. Beleza, falou e nós. Até mais. Tamo junto aí. Valeu. Boa noite pra vocês.